em Strausberg. Margem abandonada, vestígios de argonautas de testa chata, cerdas de junco, galhos mortos. Essa árvore não vai crescer por cima de mim. Cadáveres de peixe brilham na lama. Caixas de biscoito, montes de excremento. John Tex Belmont. Absorventes rasgados, sangue das mulheres, de cólquida. As crianças mijam nas garrafas vazias. Sonho de monstruoso coito em Chicago. Mulheres lambuzadas de sangue nos necrotérios. Os mortos não olham pela janela. Partirei duas a humanidade, eu quero. E no meio vazio habitar eu. Não homem, não mulher. Por que gritais? Pior do que a morte é ser velho. Beijarieis a mão que vos presentei a morte se conhecesseis a vida. Isso foi Corinto. Quem sois? Quem vos vestiu nos corpos de meus filhos? Que animal se esconde em vossos olhos? Fingis de mortos, a mãe não enganais. Atores, sois mentirosos e traidores. Habitados por cães, ratos, cobras. Latem, chiam e sibilam. Ah, eu ouço bem. Eu sou astuta, eu sou Medeia. Eu. Não. Tendes mais sangue. Tudo agora silêncio. Os gritos da cólquida também emudecidos. E nada mais. Devo falar de mim? Eu? De quem se fala quando se fala de mim? Quem está na chuva de excremento dos pássaros? Na pele calcinada? Um outro? Eu, estandarte, andrajo sangrento, desfraudado flutuar entre nada e ninguém desde que haja vento. Eu, escarro de homem. Thank you.